we said that, né? Rapaz, isso entrou até o eixo. Bom dia, meu povo. Hoje eu vim aqui cedinho aqui na... Olha aqui a sangria do açude. Estou aqui na entrada aqui do sangradouro, né? Do açude de Cocorobó. Olha a pressão da água que está descendo aqui, né? Ele está sangrando hoje com 3 metros e 2 centímetros, né? Aumentou. Eu creio que seja mais. Mas olha a força da água aí, ó. Aí eu vim aqui mostrar para vocês aqui, ó, pra vocês terem uma noção. A força que tá essa água descendo aqui na... Entrando aqui na meia-lua. Ali tá a meia-lua. Olha lá. O sol já vem nascendo ali, mas... Aqui é o sangrador do açude de Cocorobó. Bastante água descendo aí. Aí eu vim aqui cedo aqui fazer esse vídeo aqui, pra postar aqui nos stories pra galera que tá aí distante da cidade, né? Pra poder ver aí. Potência, hein? Olha lá.